E aí, galerinha, são 6h15 da manhã e eu não consegui dormir. Aí, como eu tinha prometido pra vocês que eu ia mostrar como é o Japão, eu não vou mostrar agora não, porque tá mó frio lá fora. E mais tarde, quando sair um sol, eu mostro. Tô sem um boné agora, o cabelo tá uma merda. E vocês vão reparar que eu tenho costume de mexer no cabelo. Tem que dar uma arrepiada aqui. Vou amarrar uma xuxa. Eu vou colocar o boné. Pronto. Não consegui dormir. Eu assisti o Fantástico. O meu outro vídeo não deu pra mim se despedir, mas eu gravei e eu postei porque eu fiquei com preguiça de fazer outro. Ele cortou a metade do meu vídeo. Eu fiz 3 minutos de vídeo, só postou 8 minutos e 1 segundo. Eu fiquei com preguiça, eu postei daquele jeito mesmo. Eu tava falando que eu gosto de tomar chá. Eu gosto de tomar chá. Chá. Mas eu não tô com a caneca do Puff, eu tô com a caneca do Stitch. Bonita, né? Bom, como eu fiquei acordada a noite inteira, eu fiz uma baderna no pá. Daqui a pouco eu vou limpar. Deixar limpinho. Tá mó sujo. Ó meu fone. Esse daqui. Opa. É o meu fone amarelo. Eu adoro ele. Deu pra notar? Tá, as músicas que é bom e faz um som da hora. Tô com uma cara de moleque, né? Mas eu sou menina, tá, gente? Eu queria deixar isso bem claro pra vocês. Já tem 7 visualizações no meu antigo vídeo. E ninguém fez nenhum comentário e nenhuma pergunta. Tô num tédio tão grande. Não tenho nada pra fazer. E também não tenho nada pra falar. Na verdade, tem um monte de coisa pra falar. Só acontece que daí eu tenho que esperar o pessoal acordar e trabalhar, sabe? Porque se eu ficar falando aqui, eu tenho vergonha. Eu tenho vergonha. Momento brisa. Eu vou tomar um banho daqui a pouco. E vou me arrumar, trocar de roupa, né? O vizinho aqui, ó, de trás acordou, ele tá fazendo um barulho, meu. Acho que não sei se tá dando pra vocês escutar, mas acho que ele tá quebrando a casa dele. Ou ele tá socando a parede de novo pra mim ficar quieta. Oxe, eu tô quieta. Eu não consegui dormir, eu tô com uma insônia muito grande. E eu também não vou dormir durante o dia, então essas olheiras que tá aqui, ó, vai ficar cada vez pior. Daqui a pouco vai estar tudo roxo. O pessoal vai achar que eu levei uma porrada na cara. Quando a gente não tem nada pra fazer, a gente tem que fazer careta. No outro vídeo que não deu tempo, eu ia falar da Sorvete, que é uma amiga minha, e o apelido dela é Sorvete. Ela disse que não vai aparecer nos meus vídeos não, mas eu quero que ela apareça. Porém, ela disse que se eu ficar famosa, ela vai ficar sentadinha, assim, ó, de fundo, mas não vai falar. Mas ela vai falar sim, porque um dia que ela estiver aqui, eu vou gravar escondido dela. Putz, se ela ver esse vídeo agora, ela vai saber que eu vou gravar escondido dela. Eu não vou falar que eu comecei a fazer os vídeos. Bom, o nome do canal é Amarela Faz Parte, porque eu sou amarela e eu vivo amarelando. Eu sou uma pessoa corajosa, mas
Eu sou preguiçosa, então eu amarelo. Bom, galerinha, não tem nada pra falar, não. E durante essa semana, como eu não vou trabalhar, então eu vou fazer um monte de vídeo. Hoje é quarta-feira. Tem quarta, quinta. Hoje é quarta-feira? Hoje é quarta-feira? Nossa, gente, hoje é terça-feira. Terça-feira, dia 12 de abril. Isso aqui é terça-feira, 12 de abril, 6h21 da manhã. No Brasil é segunda-feira, 11 de abril, 6h21 da manhã. Nossa, da noite. Eu não contei. Ontem eu andei de moto. Andei não, pilotei. E dirigiu um carro também. Mas não tenho carteira não, mas eu sei. Ninguém confia em mim dirigindo. Já vai dar o tempo de vídeo aqui. Então eu vou me despedir de vocês certinho. Falou, galerinha. Se inscrevam ali em cima. Comentem aqui embaixo. E por favor, não me xinga muito. Beijinho. Não, vou gravar mais um pouquinho. Porque eu ainda posso falar durante 1 minuto e meio. Eu não sei o que eu falo, não. Cara, eu vou ser zoada demais. Eu não deveria estar fazendo esses vídeos, não. Eu tô olhando pra cá porque eu tô olhando o tempo. Bom, gente, o vídeo acabou. Beijo.